o combate cristão, uma exposição de Efésios 6, versos 10 a 13, por Dr. Martin Lloyd-Jones, capítulo 23, Ansiedade e Preocupação. Um modo como o diabo utiliza o desânimo geral, muito frequentemente, é mediante a ansiedade e a preocupação. Aqui está um ponto em que, de novo, temperamento desempenha o seu papel. Já vimos que o diabo nos conhece melhor do que nós mesmos e articula a sua tentação e abordagem específica ao longo da linha do nosso temperamento. Alguns cristãos são naturalmente dados à ansiedade e à preocupação, e o diabo, ciente disso, pressiona-os nessa linha. Ele sabe que eles são conscienciosos, sensíveis e pertensos, e que nunca estão satisfeitos com as suas realizações. Sabe que são perfeccionistas, nunca se contentando com nada menos que o melhor, de modo que ele vem e os acusa de contínuos fracassos em seus esforços para alcançar as alturas do seu ideal, e eles acabam num estado e numa condição em que praticamente tudo é problema e fardo. A Bíblia tem muito a dizer sobre este assunto. Ela faz muitas advertências quanto àquilo a que chama os cuidados deste mundo, conforme Mateus 13, 22. Isso é uma coisa que evidentemente sempre afligiu o povo de Deus e, em particular, este tipo de pessoa. Um exemplo clássico disto é o caso de Marta. O Senhor voltou-se para ela e disse: Marta, Marta, estás ansiosa e afadigada com muitas coisas. A palavra grega em Lucas 10:40 significa agitada, para cá e para lá, de modo que ela mal sabia o que estava fazendo. Isso ilustra o tipo de coisa que estamos examinando, a mente da pessoa cheia de coisas pertencentes à vida deste mundo e com elas preocupada. São coisas legítimas e não somente legítimas, mas coisa que, falando geralmente, são essenciais à vida. Muitas vezes este é o problema específico da dona de casa, da mãe de família, que tem marido e filhos a quem atender e de quem cuidar. O diabo enche a mente e a consciência destes cuidados, essas coisas legítimas, de modo que não só se tornam um fardo, porém também expulsam os pensamentos e as realidades espirituais. Conquanto a pessoa seja cristã, a perspectiva e o teor dominantes da vida quase deixam de ser espirituais e seu tempo é exclusivamente dedicado a estes problemas e cuidados. Se o diabo conseguir manter as nossas mentes afastadas de Deus e do Senhor Jesus Cristo, se conseguir impedir-nos de pensar na alma e em nosso crescimento e desenvolvimento, ficará mais que satisfeito. E é o que ele faz com pessoas deste tipo. Por isso o Senhor Jesus, mais de uma vez, deu grande atenção a este assunto. Ele o fez, por exemplo, na parábola do semeador. O perigo não é apenas que o diabo pode vir e arrebatar logo a palavra. Há outro tipo de pessoa, em cujo caso o diabo introduz os cuidados e os lidares deste mundo, e a palavra é sufocada. Mas há uma advertência mais solene ainda. O Senhor, ao proferir a sua profecia sobre o curso da história e do fim do mundo, conclui com as palavras: olhai por vós mesmos. Vocês precisam ser cautelosos, vocês têm que estar vigilantes quanto às ciladas do diabo. Não aconteça que os vossos corações se carreguem de glutonaria, de embriaguez. Bem, você dirá, nós somos cristãos, não precisamos preocupar-nos quanto a sobrecarregar-nos de glutonaria e de embriaguez. Todavia, a glutonaria e embriaguez, o Senhor acrescenta, e dos cuidados da vida, e venha sobre vós de improviso aquele dia, porque virá como um laço sobre todos os que habitam na face de toda a terra. Vigiai, pois, em todo o tempo, orando para que sejais havidos por dignos de evitar todas essas coisas que hão de acontecer e de estar em pé diante do Filho do Homem, conforme Lucas 21:34-36. Em outras palavras, a exortação do apóstolo Paulo em nosso texto é simplesmente uma repetição daquilo que o nosso Senhor e Salvador, no fim da sua vida, teve tanto cuidado em ensinar aos seus seguidores. Temos que tomar muito cuidado
para não suceder que os cuidados da vida nos deixem despreparados para o momentoso evento por vir. Como haveríamos de encarar essa particular manifestação da cilada do diabo? Repito que a primeira coisa é reconhecer a mão do diabo. Isso é muito importante. Temos a tendência de observar os problemas, as circunstâncias, as condições, deixando de ver a mão que está por trás de tudo isso. O segredo da vitória está em dar-nos conta de que o problema é o diabo e não as circunstâncias. Precisamos compreender que é ele que está empenhado em meter-nos nessa condição de paralisia espiritual. O passo subsequente é repreender-nos a nós mesmos, e devemos fazê-lo por muitas razões. Uma é que o cristão nunca deve ficar agitado. O cristão não tem ligação nenhuma com o que chamamos desequilíbrio. Jamais deve perder o autocontrole. Essa deve ser sempre uma das grandes diferenças entre o cristão e o incrédulo. Sempre deve haver disciplina na vida do cristão. Mostrem-me um homem que está sempre perdendo o autocontrole, então direi que, se é cristão, é muito fraco. Portanto, devemos repreender-nos a nós mesmos e dizer: por que estou agitado? O meu cristianismo não significa nada para mim? Devemos conscientizar-nos e condenar-nos a nós mesmos e dizer: não tenho direito de ficar assim. Em outras palavras, devemos pregar para nós mesmos, dizendo: mais uma vez você deixou o diabo pegá-lo. Você ficou dando atenção às circunstâncias. Não percebe que é o diabo que as está amontoando em sua mente com o fim de metê-lo nessa situação confusa e paralisante? Repreenda-se desse modo por seu fracasso e por sua insensatez. O passo seguinte, como já deixei entrever, é a percepção da necessidade de autodisciplina, cuja essência é que sempre devemos ter senso de proporção. Isso não nos vem automaticamente, temos que cultivá-lo deliberadamente. É porque não fazemos que o diabo ganhe a sua oportunidade. O cristão deve estar sempre reconsiderando toda a sua posição na vida e neste mundo, e cada vez que fizer isso, deverá acertar bem as suas prioridades, sempre mantendo o senso de proporção. Com certeza, esta é uma das melhores definições da vida cristã. A diferença entre o cristão e o incrédulo é que a vida do incrédulo é determinada e manipulada pelo mundo, ao passo que o cristão é alguém que está no controle. Vê-se isto claramente no que o apóstolo diz sobre si próprio em 2 Timóteo 1:12. Ele estava na prisão e se pode dizer que tudo estava contra ele. Recebeu desalentadoras mensagens de Timóteo e de outros. Se já houve alguém que teve o direito de ficar abatido e de perder o equilíbrio e o autocontrole, esse foi o apóstolo Paulo. Entretanto, ele diz: mas não me envergonho, quer dizer, não fico perturbado, não perco o equilíbrio, não me precipito, não fico transtornado, não estou ficando confuso. Por quê? Porque eu sei em quem tenho crido e estou certo de que é poderoso para guardar o meu depósito até aquele dia. Paulo era um homem cuja vida estava sob controle. Era disciplinado, dirigia a palavra a si mesmo, mantinha tudo nas devidas proporções. Voltemos, porém, ao exemplo de Marta. Marta, disse o Senhor Jesus, você está ansiosa e afadigada, ocupada e agitada, com muitas coisas. Você está correndo para cá e para lá, daqui para a cozinha e da cozinha para cá. Você me ouve um pouco e sai. Você não sabe onde ficar. Está confusa, está irritada, perdeu o controle. Mas Maria escolheu a boa parte. É uma questão de escolha, Marta. Não é que estivesse errado preparar comida como Marta estava fazendo. Sua preocupação era hospedar o Senhor e achava que tinha que ser feito tudo do melhor, pelo que precisava da ajuda da irmã. No entanto, Maria estava sentada ouvindo o seu Senhor. Por que não a ajudava? Por isso Marta estava nervosa e aflita.
O Senhor disse a Marta que era uma questão de prioridades, uma questão de escolha. Uma só coisa é necessária, e Maria escolheu a boa parte. Ponha isso no princípio, no centro dos seus interesses. Assegure-se de que isso sempre tenha prioridade. Se você mantiver isso no lugar certo, tudo mais se encaixará na posição certa. A ilustração que lhes ofereci explica o que quero dizer por senso de proporção, a questão de maior importância neste ponto. Não obstante, para conseguir isso, você deverá tê-lo deliberadamente como seu objetivo e terá que disciplinar-se. Maria agiu assim, Marta não. O Senhor disse a Marta que se disciplinasse e com isso também escolhesse e obtivesse a boa parte. Mantenhamos em primeiro lugar as primeiras coisas. Mantenhamo-las no centro. A família, a casa, o lar, os filhos, o marido, o trabalho, os negócios, a profissão. Todas essas coisas são boas e muito importantes, mas nunca foram destinadas a estar no centro da vida. Deus e minha relação com Ele é que devem estar no centro. Não somos primordialmente pais ou mães ou outra coisa qualquer. Somos almas na perspectiva de Deus. Num cemitério há uma lápide na qual se vêem essas palavras. Aqui jaz fulano de tal. Nasceu homem, morreu negociante. O homem nunca foi destinado a morrer como negociante. Foi destinado a ser homem. Somos almas no conceito de Deus. Mantenha essas coisas em primeiro lugar e o diabo não ganhará sua oportunidade. Nas palavras do apóstolo Paulo, não estejais inquietos por coisa alguma. Filipenses 4, 6 e 7. Você não deve ficar preocupado com coisa alguma. Não deve ficar em confusão por coisa alguma. Não importa o que seja. A expressão de Paulo, coisa alguma, a versão atualizada, nada, é tão absolutamente abrangente quanto uma expressão pode ser. Não importa qual o problema, por mais desesperador, não estejais inquietos. Rechace a inquietação. Não fique alarmado e nervoso. Não entre em parafuso. Não estejais inquietos por coisa alguma. Antes as vossas petições sejam em tudo conhecidas diante de Deus pela oração e súplicas, com ação de graças. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará os vossos corações e os vossos sentimentos em Cristo Jesus. Outra questão estreitamente relacionada com a necessidade de autodisciplina é o medo do futuro e, aqui em acréscimo, a tendência natural para a preocupação e ansiedade, a imaginação desempenha seu papel. É bom ter imaginação, porém ela pode ser um fardo e um problema. Pessoas sem imaginação são afortunadas em alguns aspectos, embora percam muito em outros. Contudo, uma imaginação viva pode ser usada pelo diabo para forçar-nos a espreitar o futuro. Nosso futuro pessoal neste mundo é inteiramente desconhecido, de modo que o diabo procura assombrar-nos com várias possibilidades terríveis. O que irá acontecer conosco? Que sofrimentos teremos que suportar? E então vem a questão: seremos capazes de resistir-lhe? Nossa fé o aguentará? Seremos suficientemente fortes? Timóteo é o exemplo perfeito do tipo de mentalidade naturalmente dada ao temor e à ansiedade, principalmente ao temor do futuro. O apóstolo Paulo estava na prisão. Circulavam rumores de que ele estava prestes a ser morto. Havia problemas nas igrejas. Timóteo não passava de um jovem. O que iria acontecer? Que futuro poderia haver para a igreja naquelas circunstâncias? Tudo parecia estar dando errado. E assim Timóteo se enchia de temor e ficava alarmado e cheio de pressentimentos quando pensava no futuro. Ele se pusera a enviar nervosas mensagens ao apóstolo, perguntando por que Deus não o libertara, por que Deus permitia isso e assim por diante. Todas essas coisas invadiam a sua mente porque ele estava com os olhos postos no futuro e estava tumultuando a sua imaginação.
a maneira de enfrentar as ciladas do diabo neste aspecto particular continua sendo a mesma, exceto que começo com a afirmação muito prática de que, além de quaisquer outros motivos, fixar-se no futuro é uma completa e total perda de tempo. Assim é, porque bem pode ser que aquilo que nos está preocupando talvez nunca venha acontecer. Não atravesse as suas pontes enquanto não chegar nelas, diz o bom senso e a sabedoria do mundo. Não ponha o carro antes dos bois. Mas nós, como cristãos, muitas vezes esquecemos este conselho. A preocupação com o futuro é perda de energia e é puro desperdício de tempo. Além disso, enquanto você está se preocupando deste modo com o futuro, está deixando de viver e de agir como deve no presente. Portanto, condene-se imediatamente quanto a isso. Reconheça que isso é uma tentação do diabo. Faça a mesma coisa toda vez que for assediado pela tentação. Encare-se, dirija a palavra a si mesmo. Sacuda-se, repreenda-se. Veja quão astuto você está sendo ao permitir que o diabo o ponha frenético por causa de meras possibilidades, e veja como você está paralisado no presente. Em acréscimo, diga a si próprio que você está desobedecendo uma ordem específica do Senhor Jesus Cristo. Não vos inquieteis pelo dia de amanhã. Mateus 6:34. Ele não quer dizer que não devemos providenciar coisas, nem fazer o que é necessário para a vida. Ele está se referindo à preocupação e à ansiedade. O que havemos de usar? O que havemos de comer? O que irá acontecer? Diz ele que nunca devemos preocupar-nos ansiosamente com o amanhã, para não nos portarmos como gentios. Note-se o contraste entre os incrédulos e o cristão. As nações do mundo, os gentios, os incrédulos, estão sempre pensando no amanhã. Eles vivem somente para este mundo e para a vida presente, preocupados com o que vão vestir, com o que vão comer, com o que vão fazer amanhã e com o que lhes vai suceder. As nações do mundo, os gentios, comportam-se daquela maneira, diz o Senhor. Entretanto, seus discípulos não são assim. São filhos do seu Pai Celestial e, portanto, devem portar-se de maneira completamente diferente. Não nos inquietemos, pois, pelo dia de amanhã. Basta a cada dia o seu mal. Ainda mais, porém, lembremos-nos de que, como cristãos, temos o Espírito Santo. Você não pode ser cristão se não tiver o Espírito de Deus. Se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Romanos 8:9. O apóstolo Paulo disse a Timóteo que parecia que ele esquecera essa verdade, que estava demasiado dependente dele, de Paulo, e com medo do futuro. Todavia, disse o apóstolo, Deus não nos deu o espírito de temor, mas de fortaleza e de amor e de moderação, 2 Timóteo 1:7. A moderação implica disciplina, domínio próprio e ordem. Timóteo, disse o apóstolo, estava negando o Espírito Santo que nele estava e estava se comportando como se não tivesse recebido o Espírito. O cristão não deve portar-se desse modo. Sofre, pois, comigo as aflições como bom soldado de Jesus Cristo. Paulo continua dizendo a Timóteo na parte subsequente da sua epístola. E é de maneira semelhante que devemos falar a nós mesmos. Ademais, este medo do futuro não é somente falta de fé. É pior, é incredulidade. Examinemo-lo e ponhamos nele o rótulo certo e apliquemos castigo a nós mesmos. A arte de derrotar as ciladas do diabo está em ver o que está por trás de tudo. Depois olhe para si mesmo e diga, que tolo sou em dar ouvidos a ele e deixar-me enganar de novo. Dirija-se a si mesmo e condene-se, reconhecendo-se culpado de incredulidade. De que maneira? Questione-se a si próprio acerca do seu Pai Celeste, em quem você diz crer. Ao que parece, você está esquecendo e está esquecendo o que o Senhor diz em seu ensino, dado no Sermão do Monte. Vosso Pai Celestial bem sabe que necessitais de todas essas coisas. Mateus 6, 25 a 34.
Por que você está preocupado? Se você tão somente crê em Deus, se você crê nele como seu pai, por que não acredita que ele sabe quais são as suas necessidades? Por que não se lembrar de que até mesmo os cabelos da sua cabeça estão todos contados? De que nenhum passarinho cairá em terra sem a vontade de seu pai? E de que mais vale você do que muitos passarinhos? Conforme Mateus 10, 29 a 31. Contudo, o medo do futuro é pura incredulidade e deve ser condenado dos pés à cabeça. Você não crê que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus? Conforme Romanos 8, 28. Se você crê nessa promessa, por que está amedrontado? Você deve crer nas promessas das Escrituras. E se não crê, é culpado de incredulidade, à semelhança de todas as pessoas culpadas deste temor covarde. Você não está confiando em seu Pai. Não crê que Ele o amou com amor eterno. Não está ciente de que o cuidado que Ele tem por você está infinitamente além de tudo o que você puder imaginar, de que Ele o amou tanto que enviou seu Filho unigênito para morrer por você. Mostre para você mesmo a irracionalidade deste temor e destes pressentimentos. Tendo por sustentáculo a lógica divina das Escrituras, vire-se para o diabo e diga: não vou temer o futuro. O Deus que já fez o que fez por mim, seu amado Filho, não me abandonará, não poderá me abandonar. Aquele que nem mesmo a seu próprio Filho poupou, antes o entregou por todos nós, como nos não dará também com ele todas as coisas? Romanos 8:32. Dirija ao diabo essa lógica e diga: não tenho medo do futuro. O Deus que me salvou no passado, o Deus que está comigo no presente, é o Deus que estará sempre comigo. Mas passemos agora a outra questão que surge das duas que já estivemos considerando: o problema da orientação ou direção em geral. Aqui de novo está um dos problemas mais comuns. O fato é que todos eles são comuns, e o diabo os varia. Nesta questão de orientação, podemos incluir respostas à oração e também toda a questão da cura pela fé. Pertencem à mesma categoria. Não surpreendentemente, há grande interesse pela cura, pela orientação e pelas respostas à oração na época atual, pois a vida é hoje particularmente difícil e todo cristão consciencioso sempre deseja fazer o que é certo. Há um ensino popular que diz: ore a Deus. É tudo o que você precisa fazer e lhe será dito exatamente o que você deverá fazer. Você receberá a orientação exata. Ou se você está doente, esse ensino diz: busque o Senhor para ser curado. Nessas questões, o diabo, usando toda a sua astúcia, procura persuadir-nos a adotar um conceito mecânico e a acreditar que a coisa é realmente muito simples, que não há nenhum problema. Você simplesmente se dirige a Deus e obtém a orientação de que necessita. Você ora a Deus e recebe a resposta desejada. A oração da fé, dizem, seguramente garante esse resultado. Então, quanto à cura, o argumento é que jamais é da vontade de Deus que algum dos seus filhos fique doente. Como pode um pai amoroso permitir que algum dos seus filhos fique doente? Sempre é da vontade de Deus que estejamos bem e com boa saúde. Por conseguinte, se você adoecer, é claro que basta pedir a Deus que o cure. E isso tem que acontecer. O resultado desse ensino é que quando não acontecem essas coisas, vem a decepção. Faz pensar que você não é capaz de obter a orientação desejada, ou você pensou que a recebeu, mas viu que as coisas saíram mal e assim está em dificuldade e ficou desapontado. A cura não aconteceu, apesar da oração fervorosa e cheia de fé, conforme você julga. Tudo isso, mais o temor de tomar a decisão errada, deprime o crente. Ele começa a voltar-se para si mesmo e a dizer: afinal de contas, será que sou cristão? Se eu fosse um cristão de verdade, certamente Deus me responderia: sou cristão mesmo? Se sou, falta-me fé. Em algum ponto, alguma coisa está errada comigo. Não sei onde,
porém em algum ponto falta-me fé. Desse modo, o diabo leva a acreditar na mentira dele, e ele pode usar os seus amigos com o fim de agravar a situação. É evidente que este problema não é fácil, é de fato um dos problemas mais difíceis da vida cristã. A título de resposta, simplesmente ofereço algumas sugestões. A primeira é, obviamente, que toda essa questão não é tão simples como alguns dos nossos amigos gostariam de fazer-nos acreditar. A principal característica das seitas é que sempre fazem tudo parecer muito simples. Você faz isto e a coisa desejada acontece. Basta você ir a Deus e terá a orientação de que precisa. Basta orar a Deus e será curado. Basta perguntar a Deus qual é a sua vontade, e Ele fará com que você a saiba. É coisa tão simples, mas é claro que não é. Se fosse, não haveria nenhum problema, e grande parte do ensino do Novo Testamento seria desnecessária. Em segundo lugar, é evidente que se fosse tão simples como se diz, a vida cristã seria como uma máquina, seria mecânica, automática. Seria como puxar uma alavanca e ver o sinal mudar. Todavia, a vida cristã não é assim. E mais, se fosse tão simples assim, nunca haveria crescimento na vida cristã. Numa máquina não há crescimento nem desenvolvimento, mas onde há vida, há crescimento e desenvolvimento. Nos seguidores das seitas nunca há qualquer crescimento. Se você os encontrar 20 anos depois de terem aderido às seitas, achá-los-á exatamente como eram no princípio, se ainda estiverem nelas. Mas certamente não há crescimento, porque não há lugar para crescimento. Tudo acontece logo no início, muito simplesmente. Entretanto, na vida cristã, temos crianças em Cristo, jovens e idosos. Há crescimento, desenvolvimento e progresso. Em terceiro lugar, há um ensino bíblico específico com respeito a esta questão. O apóstolo Paulo não recebia orientação automática. Às vezes se via em dificuldade quanto ao rumo a seguir. Por exemplo, lemos em Atos 16:6, e passando pela Frígia e pela província da Galácia, foram impedidos pelo Espírito Santo de anunciar a palavra na Ásia. E quando chegaram a Mísia, intentavam ir para a Bitínia, mas o Espírito de Jesus não lhe o permitiu. Há também uma experiência notável do apóstolo em seu espinho na carne, em 2 Coríntios capítulo 12. Três vezes ele orou a Deus com toda a fé e fervor, rogando que fosse tirado. Contudo, não foi, e ele veio a entender por que não fora tirado. Era bom para ele. Quando estou fraco, então sou forte. Ele recebeu do Senhor a palavra de segurança. A minha graça te basta. Por isso Paulo diz efetivamente, seja o que for o espinho, não importa. Contento-me em prosseguir. Tudo haverá de prestar serviço à tua glória e ao teu louvor. Trófimo igualmente teve que ser deixado enfermo. A Timóteo foi dito que tomasse um pouco de vinho por causa do seu estômago. Estes são fatos concretos do ensino das Escrituras. E a subsequente história dos santos e do povo de Deus ensina a mesma coisa. Não há nada de automático quanto à orientação e a estas outras questões, nem no ensino das Escrituras, nem na história da Igreja. Pois bem, alguém perguntará, o que dizer do ensino de Tiago concernente à oração da fé? Você não está contradizendo? Examinemos essa questão. A epístola de Tiago, em seu capítulo 5, diz, está alguém entre vós aflito? Ore. Está alguém contente? Cante louvores. Está alguém dentre vós doente? Chame os presbíteros da igreja e orem sobre ele, ungindo-o com azeite em nome do Senhor. E a oração da fé salvará o doente, e o Senhor o levantará. E se houver cometido pecados, ser-lhe-ão perdoados. Maior clareza que essa não poderá haver, dirá alguém. No entanto, respondo eu de novo, se é tão simples como parece, porque nem sempre acontece. Esse é o problema. Pessoas ouvem que creram nas palavras de Tiago tão intensamente quanto possível. Tudo que a sua epístola ordena foi feito. Todavia, a pessoa enferma não foi curada. Isso logo deveria fazer-nos ver que há algo errado com a nossa interpretação da passagem.
Permitam-me chamar a atenção para a passagem paralela do Evangelho segundo Marcos. E Jesus, respondendo, disse-lhes: Tende fé em Deus, porque em verdade vos digo que qualquer que disser a este monte: Ergue-te e lança-te no mar, e não duvidar em seu coração, mas crer que se fará aquilo que diz, tudo o que disser lhe será feito. Por isso vos digo que tudo o que pedirdes, orando, crede que o recebereis, e tê-los-eis. Marcos 11, 22 a 24. Às vezes, essa exortação é interpretada da seguinte maneira: Se você orou a Deus e se crê de fato, não fique apenas no pedido a Deus, agradeça-lhe imediatamente antes de levantar-se da oração. Agradeça a Deus o fato de ouvir a sua oração de fé. Agradeça-lhe aquilo que você sabe com certeza que irá acontecer. A oração da fé é isso, dizem. Contudo, vemos de novo que os fatos são muito penosos. Há no mundo muitos cristãos infelizes e que se acham em condições miseráveis, que acreditam de coração, honesta e sinceramente nesse tipo de ensino, mas o que desejavam não aconteceu e ficaram perplexos. A razão disso é que eles estão interpretando mal as Escrituras. Em que consiste a oração da fé? O que é que capacita um homem a crer que vai receber o que pedir? Essa é a questão crucial e a resposta parece perfeitamente clara. Você não pode chegar por si mesmo a essa convicção. O fato de você acreditar nisso não significa que é verdade. Você não pode impor-se a si próprio nessa questão. Você não pode persuadir-se a si próprio. Sugiro que a oração da fé é uma oração que é sempre dada e formulada pelo próprio Espírito Santo. E quando ele a dá, não há dúvida, não há incerteza. Você não está instigando a si mesmo para dizer eu creio. Não está se persuadindo a si mesmo. O Espírito Santo a tornou absolutamente certa para você. Há dois fatos notáveis no livro de Atos dos Apóstolos concernentes às curas feitas por eles. Primeiro, eles nunca anunciavam previamente que iam curar alguém. Os modernos operadores de curas fazem isso. Eles anunciam: na quarta-feira de tarde haverá um culto de curas. Os apóstolos nunca falavam desse modo. Creio que a explicação é que eles nunca sabiam com antecedência quando o Senhor iria curar enfermos por meio deles. Eles não tinham uma espécie de poder permanente, de modo que só lhes bastasse a qualquer momento apertar um botão, por assim dizer. Eis o que se vê. Quando Pedro e João estavam indo ao templo na hora da oração, viram o coxo à porta. Ele olhou para eles, esperando receber uma esmola. Então Pedro, fitando os olhos nele, disse: Em nome de Jesus Cristo, o Nazareno, levanta-te e anda. O que levou Pedro a fazer isso? Não hesito em responder. Foi-lhe dada uma incumbência exatamente naquele instante. Veio a ordem, o Espírito lhe falou, e foi como se Cristo dissesse: Tenho a intenção de curar este enfermo por seu intermédio. E Pedro soube o que o Senhor estava querendo. Vê-se o mesmo princípio em Atos capítulo 14, quando Paulo pregava em Listra. Um inválido foi posto sentado diante dele, e Paulo, vendo que tinha fé para ser curado, dirigiu-lhe a palavra e o curou. Foi-lhe dada a incumbência. Paulo sabia com toda certeza que o homem haveria de ser curado. Os apóstolos nunca anunciavam com antecedência, porque nunca sabiam quando isso ia acontecer. Em segundo lugar, quando os apóstolos se dispunham a curar, nunca falhavam. Estou falando sobre o livro de Atos dos Apóstolos após o Pentecoste, não sobre os evangelhos. Nunca aconteceu de tentarem fazê-lo e falharem. Os milagreiros modernos tentam e falham muitas vezes porque defendem um ensino errado. Não lhes é dirigida aquela ordem particular. Nunca lhes é dada aquela incumbência particular. Eles acreditam que este poder está na igreja e que só temos de exercê-lo. Você reivindica o poder e age com base nele. Mas há mais fracassos que sucessos. É uma compreensão errônea das Escrituras. A oração da fé é uma oração dada pelo Espírito. Você não tem o comando dela.
Você nunca pode certificar-se de que está certo, de que vai receber o que pede. No entanto, às vezes Deus, mediante o Espírito, lhe dá consciência disso. O Senhor Jesus sempre a teve, ele sabia. Havia um acordo perfeito entre ele e seu Pai, e o tempo todo ele estava realizando as obras do seu Pai. Disse ele: as obras que eu faço, não as faço por mim mesmo, mas o Pai que me enviou, ele faz as obras. Conosco é a mesma coisa. É só quando chegamos à condição em que ficamos sensíveis ao Espírito que recebemos autoridade e certeza. É nos dada incumbência e depois jamais haverá fracasso. Mas se experimentarmos e tentarmos forjar algo em nós mesmos, haverá repetidos fracassos e, consequentemente, desalento e infelicidade. Para resumir, podemos dizer que esses acontecimentos são as exceções. O método normal de Deus, pelo qual ele orienta, cura e trata todas essas outras questões, é através de meios. O que se espera de nós é que obtenhamos orientação mediante as Escrituras, mediante uma mente e um entendimento espirituais e esclarecidos, mediante uma razão esclarecida, mediante uma consciência esclarecida. É assim que normalmente Deus nos guia. Graças a Deus que ele age assim. E mediante esse método, ele nos dá a certeza. Você lê as Escrituras e absorve o seu ensino e o aplica. Se estiver em dificuldade, procura outros e os consulta. Pastores e professores e cristãos mais velhos. Você reúne todos os fatores relevantes e busca a mente da Igreja, por assim dizer, a respeito deles. Então, provavelmente, por meio das circunstâncias, Deus lhe mostrará a sua vontade. E por cima disso tudo, muitas vezes há como que uma pressão na mente e no coração, uma coisa da qual você não pode se livrar. Às vezes você gostaria de livrar-se, mas não consegue. Deus lhe está dando uma espécie de indicação geral, mediante uma pressão em sua mente, que o impulsiona a fazer isto ou aquilo, e você não consegue libertar-se desse pensamento. Essas são as maneiras pelas quais Deus normalmente guia o seu povo. Assim, as regras finais de procedimento nessa questão, parece-me, são como segue. Nunca faça uma reivindicação na presença de Deus. Não reivindique cura. Não reivindique orientação. Não devemos reivindicar nada na presença de Deus. Porém, devemos apresentar-nos como suplicantes humildes. Reivindicar é a falácia deste ensino moderno, e daí a confusão que produz. Em segundo lugar, entregue-se. Entregue tudo o que lhe diz respeito a Deus, doença, o futuro, orientação, tudo. Leve tudo ao Senhor em oração. Diga-lhe que o seu único desejo é conhecer a sua vontade e fazê-la. Se não puder ser sincero nesse ponto, fará bem em parar. Comece consigo mesmo e pergunte: posso dizer sinceramente a Deus que nada mais desejo, se não conhecer a sua vontade e fazê-la, seja qual for? Tenha eu que ir a outro país ou ficar em casa, esteja doente ou esteja bem, deva casar-me ou não? Seja o que for, posso dizer honestamente a Deus que o meu supremo desejo é conhecer a sua vontade e fazê-la, seja ela qual for? Lembre-se, então, de que Deus é seu Pai. Portanto, deixe a questão com Deus, não pense demais sobre ela, depois de tê-la deixado com Deus. É problema dele agora, não o seu. Não ore a Deus para depois se levantar e começar a pensar de novo e continuar a girar em círculos. Se o fizer, significa que não creu em sua oração. Deixe a questão com Deus. Diga-lhe tudo honestamente e deixe tudo com ele. Não pense demais nisso agora, mas vá fazer o que lhe cabe. Faça o seu trabalho, seja observador. Mantenha os olhos abertos e esteja preparado em qualquer ponto para alguma indicação da vontade de Deus. Esteja alerta, não fique ansioso. Nunca fique ansioso, inquieto. Não estejais inquietos por coisa alguma. Recuse a preocupação, recuse a ansiedade.
Deixe tudo com Deus, siga avante com o seu trabalho. Finalmente, nunca haja contra aquela voz interior. Em outras palavras, você poderá ver, como resultado da prática, daquilo que venho dizendo, que chegou a um ponto em que tudo parece indicar que você deve fazer alguma coisa particular. Entretanto, se houver no seu íntimo uma sensação de que não deve fazê-la, não faça. Haja sempre como um todo. Nunca haja enquanto não for unânime. Tudo que não é de fé é pecado. Leia o último versículo de Romanos, capítulo 14, se houver alguma dúvida. Aquele que tem dúvidas, diz o apóstolo, está condenado. Se restou alguma dúvida dentro de você, coisa que você nem consegue entender, algo quase intangível, não obstante, ainda muito poderoso, não haja contra isso, sejam quais forem o seu pensamento e a sua razão, ou digam o que disserem as outras pessoas. Costumo resumir isso tudo da seguinte maneira: o homem que está em busca de orientação e que está procurando fazer a vontade de Deus neste mundo é como um trem numa estação terminal de metrô. Lá está ele, tudo está pronto, os passageiros acomodados, a energia para dar início à viagem está presente, mas o trem não se move. Por que não? Não foi dado o sinal, e o trem não se moverá enquanto o último sinal não for dado, embora esteja tudo pronto. Para mim, o último sinal é esta profunda consciência interior. Nunca haja contra ela, nunca haja contra sua consciência, nunca haja contra este sentimento interior. Contudo, se isso está claro e em harmonia com todo o restante, vá adiante. Mas, dirá alguém, que garantia tenho agora de que estou certo? Você abalou a minha confiança. Respondo que se você fizer o que eu disse até agora, sejam quais forem as circunstâncias, você não sofrerá, pois terá agido como um filho de Deus deve agir. E Deus, conhecendo seus motivos, não o castigará. Visando o seu bem, ele poderá vetar aquilo que você deseja e mais tarde você lhe dará graças por tê-lo feito. Todavia, se você agir bíblica e conscienciosamente e de acordo com essas regras, não poderá fazer mais nada. E não hesite em asseverar que Deus não espera mais que isso de você. Você se submeteu à sua vontade, fosse ela qual fosse, e todo aquele que fizer isso será abençoado por Deus. Tenhamos cuidado, pois, com os sutis ensinamentos que prevalecem nas seitas e que, de diversas maneiras, reduzem o grandioso mistério da relação de Deus com seus filhos, bem como nosso crescimento e desenvolvimento na graça, a uma coisa mecânica e semelhante a uma máquina. Comportemo-nos como homens e usemos os meios que Deus nos dá, e se for da vontade de Deus, algo incomum, em alguma situação particular, pode estar certo de que ele o deixará claro. Não haverá dúvida sobre isso. Se for alguma coisa miraculosa, haverá a autoridade e a certeza que o Senhor dava aos seus apóstolos, e ele lhe dará isso. Queira Deus habilitar-nos a compreender a verdade concernente às astutas ciladas do diabo, para podermos compreender também a nossa necessidade de toda a armadura de Deus e de fortalecer-nos no Senhor dos Exércitos e no seu extraordinário.